cara foi na muretinha, não tem a tela, e enfiou a perna entre a muretinha e a tela, certo? Ele foi buscar a bola lá atrás, aí ele foi com essa pendura, eu falei, ah, tá, com frescura esse cara. Foi lá, pegou a bola e, cara, ele já levanta. E é o tendãozinho aqui, esse tendão aqui foi pro brejo. Ficou roxinho. Foi pro brejo? Porque estourou um vasinho de sangue só. Nada mais. Aí saiu embora. E pra que ficar acomodando o filho lá? Não, não, não. Aí você vai na farmácia. Não pegar um remédio, parar de dar nada. Nada? Não, farmacêutico falou. Nem um anti-inflamatório, nada? Não, eu peguei. Eu. Desgraçado. Aí ela foi jogar tênis. Forno, cara. Pra mim tem que trazer um pipão. É. O que que aconteceu? Cara, o plantão é assim, quero dormir, né? Ia ser um plantão sossegado. Vou fazer mudar. Uma pessoa encheu o saco a noite toda. Eu consegui ajudar a família. Por isso que eu não posso ajudar. Ah, nossa, olha o bolo, velho. É isso. Que é isso? Olha a bola chegando. Nossa, olha, agora que chega o bolo. Agora que chega o bolo. Ai, meu Deus, vai demorar. Ai, meu Deus, vira aqui, vira aqui. Ai! Não dá. Tá queimando. Nossa, pô. Parece que você não deixou comprar. Milho. Nossa, eu